Cantos de Modor, Laudremont. Canto primeiro. Praz ao céu que o leitor, encorajado e momentaneamente feroz como o que está lendo, encontre, sem desorientar, seu caminho abrupto e selvagem, através dos pântanos desolados destas páginas sombrias e cheias de veneno. Pois se não investir em sua leitura uma lógica rigorosa e uma tensão de espírito igual, pelo menos a sua desconfiança, as emanações mortais deste livro embeberão sua alma como a água ao açúcar. Não convém que todo mundo leia as páginas que vão seguir. Somente alguns saborearão este fruto amargo, sem perigo. Em consequência, alma tímida, antes de penetrar mais longe em semelhantes matagais inexplorados, dirige os calcanhares para trás e não para frente. Escuta bem o que eu te digo. Dirige teus calcanhares para trás e não para frente, como os olhos de um filho que se desvia respeitosamente da contemplação augusta da face materna. Ou melhor, como um ângulo a perder de vista de grous friorentos, meditando muito, que durante o inverno voa poderosamente através do silêncio, as velas todas enfunadas, em direção a um ponto determinado do horizonte, de onde parte, de repente, um vento estranho e forte, precursor da tempestade. O grou mais velho, e que forma sozinho a vanguarda, vendo isso, abana a cabeça como uma pessoa sensata. Consequentemente, seu bico também, que faz estalar, e não fica contente. Também eu não ficaria em seu lugar. Enquanto seu velho pescoço desguarnecido de plumas e contemporâneo de 3 gerações de grous, agita-se em ondulações irritadas que pressagiam a tempestade cada vez mais próxima. Depois de ter, com sangue frio, olhado diversas vezes para todos os lados com olhos cheios de experiência, prudentemente é o primeiro, pois é ele que tem o privilégio de mostrar as plumas do rabo aos outros grous inferiores em inteligência, que, com seu grito vigilante de melancólica sentinela, para rechaçar o inimigo comum, vira com flexibilidade a ponta da figura geométrica. É talvez um triângulo, mas não se vê o terceiro lado que formam, no espaço, essas curiosas aves migratórias. Seja a bombordo, seja a estibordo, como um hábil capitão, e manobrando com asas que não parecem maiores que as de um pardal, não sendo besta, toma assim outro caminho filosófico e mais seguro. Leitor, é talvez o ódio que desejas que eu invoque no começo dessa obra? Quem te diz que não vai sorver, banhado em inumeráveis volúpias, o quanto quiseres, com tuas narinas orgulhosas, grandes e finas, virando o ventre para cima, igual a um tubarão, no ar belo e negro, como se compreendesses a importância deste ato e a importância, não menor, de teu apetite legítimo, lentamente e majestosamente, suas rubras emanações? Eu te asseguro, elas deliciarão os 2 buracos informes do teu focinho medonho, ó monstro, desde que antes te apliques a respirar 3.000 vezes seguidas a consciência maldita do eterno. Tuas narinas que ficarão desmensuradamente dilatadas de contentamento inefável, de êxtase imóvel, não pedirão coisa melhor ao espaço, como que, embalsamado por perfumes e incensos, pois estarão saciados por uma felicidade completa, como os anjos que habitam a magnificência e a paz dos agradáveis céus. Estabelecerei, em poucas linhas, como Modorhor foi bom nos seus primeiros anos, em que viveu feliz. Pronto. Foi quando se deu conta de que tinha nascido mal. Fatalidade extraordinária. Escondeu seu caráter enquanto pôde, durante um grande número de anos, mas finalmente, por causa dessa concentração que não lhe era natural, todo dia o sangue lhe subia à cabeça, até que,
não podendo mais suportar semelhante vida, atirou-se resolutamente na carreira do mal. Doce atmosfera! Quem diria? Quando beijava um garotinho de rosto rosado, teria desejado arrancar-lhe as bochechas com uma navalha, e o teria feito com grande frequência, se justiça, com seu longo cortejo de castigos, não o houvesse a cada vez impedido. Ele não era mentiroso. Confessava a verdade e dizia que era cruel. Humanos, ouvistes? Ele ousa repeti-lo com esta pena que treme. Assim, pois, há um poder mais forte que a vontade. Maldição! A pedra desejaria subtrair-se às leis da gravidade. Impossível! Impossível, se o mal desejasse aliar-se com o bem. É o que eu dizia acima. Há quem escreva em busca dos aplausos humanos, por meio de nobres qualidades do coração que a imaginação inventa ou que eles podem ter. Já eu uso meu gênio para pintar as delícias da crueldade, delícias não passageiras, artificiais, mas que começaram com o homem e terminarão com ele. O gênio não pode aliar-se à crueldade nas decisões secretas da providência? Ou porque se é cruel não se pode ser gênio? Vereis a prova disso em minhas palavras. A decisão de me escutar só cabe a vós, se assim quiserdes. Perdão, parecia-me que meus cabelos tinham se arrepiado na cabeça, mas não foi nada, pois com a mão consegui facilmente recolocá-los na posição original. Aquele que canta não pretende que suas cavatinas sejam uma coisa desconhecida. Ao contrário, gaba-se de que os pensamentos altivos e maldosos de Modorror estejam em todos os homens. Eu vi durante toda a minha vida, sem excetuar um só, os homens, de ombros estreitos, praticarem atos estúpidos e numerosos, embrutecerem seus semelhantes, enfiarem o dinheiro nos bolsos e perverterem as almas por todos os meios. Chamam o motivo de suas ações a glória. Vendo estes espetáculos, quis rir como os outros, mas isso, estranha imitação, era impossível. Peguei um canivete cuja lâmina tinha um gume afiado e rasguei minhas carnes nos lugares onde se reúnem os lábios. Por um instante acreditei meu objetivo alcançado. Contemplei no espelho esta boca ferida por minha própria vontade. Por engano, o sangue que escorria em abundância dos dois ferimentos impedia, aliás, de distinguir se aquele era verdadeiramente o riso dos outros. Mas, depois de alguns instantes de comparação, vi muito bem que meu riso não se assemelhava ao dos humanos, isto é, que eu não ria. Eu vi os homens, de cabeça feia e olhos terríveis enterrados nas órbitas obscuras, ultrapassarem a dureza da rocha, a rigidez do aço fundido, a crueldade do tubarão, a insolência da juventude, o furor insensato dos criminosos, as traições do hipócrita, os mais extraordinários atores, a força de caráter dos padres, os seres mais dissimulados por fora, os mais frios dos mundos e do céu, desencorajarem os moralistas a descobrir seus corações e fazerem cair sobre si a cólera implacável do alto. Eu os vi todos de uma vez, ora o punho mais robusto dirigido para o céu, como aquele que uma criança já corrompida mostra à sua mãe, provavelmente excitados por algum espírito infernal, os olhos plenos de um remorso doloroso e ao mesmo tempo cheio de ódio, num silêncio glacial, não ousarem emitir as meditações vastas e ingratas contidas em seus corações. A tal ponto estavam cheios de injustiça e de horror, e entristecerem de compaixão o Deus de misericórdia. Ora, a cada momento do dia, desde o começo da infância até o fim da velhice, distribuindo anátemas inacreditáveis privados
de todo o senso comum contra tudo o que respira, contra si mesmos e contra a providência, prostituírem as mulheres e as crianças, e assim desonrarem as partes do corpo consagradas ao pudor. Então os mares sublevam suas águas, engolem em seus abismos os leinos, os furacões, os terremotos derrubam as casas, a peste, as doenças diversas dizimam as famílias em preces. Mas os homens não se dão conta disso. Eu os vi também enrubescendo, empalidecendo de vergonha por sua conduta nesta terra, raramente. Tempestades, irmãs dos furacões, firmamento azulado, cuja beleza não admito, mar hipócrita, imagem do meu coração, terra de seio misterioso, habitantes das esferas, o universo inteiro, Deus, que o criaste com magnificência, é a ti que invoco. Mostra-me um homem que seja bom, mas que tua graça descomplique minhas forças naturais, pois diante do espetáculo desse monstro posso morrer de espanto. Morre-se por menos. O que foi que eu disse contra os homens? Quem sou eu que me permito recriminá-los por alguma coisa? Sou mais cruel que eles. Deve-se deixar crescerem as unhas durante 15 dias. Ah, como é doce deitar-se com um menino que nada tem ainda sobre o lábio superior e passar-lhe suavemente a mão na testa, assentando para trás seus lindos cabelos. Então, de repente, cravar as unhas longas em seu peito macio, de modo a que não morra, pois se morresse não se teria mais tarde a visão de suas misérias. Em seguida bebe-se o sangue, lambendo as feridas, e durante esse tempo, que deve durar tanto quanto dura a eternidade, o menino chora. Nada é tão bom quanto seu sangue extraído, como acabo de dizer, e ainda quentinho, a não ser suas lágrimas, amargas como sal. Homem, nunca provaste teu sangue quando por acaso cortaste teu dedo? Como é bom, não é verdade? Pois não tem gosto algum. Além disso, não se lembras de teres um dia, em tuas reflexões lúgubres, levado a mão em concha a teu rosto, doentio molhado pelo que caía dos olhos? Mão essa que em seguida se dirigia fatalmente à boca, que o sorvia a longos tragos, naquela taça, trêmula como os dentes do aluno que olha obliquamente aquele que nasceu para oprimi-lo. As lágrimas. Como são boas, não é verdade? Pois têm o gosto do vinagre. Parecem as lágrimas daquela que mais ama. Porém, as lágrimas do menino são melhores ao paladar. Ele não trai, porque ainda não conhece o mal. Aquela que mais ama trai cedo ou tarde, eu sei. Portanto, visto que teu sangue e tuas lágrimas não te enojam, alimenta-te, confiante das lágrimas e do sangue do adolescente. Venda-lhe os olhos enquanto rasga suas carnes palpitantes, e depois de teres ouvido por longas horas seus gritos sublimes, semelhantes aos gemidos estridentes que emitem numa batalha as gargantas dos feridos agonizantes, então, tendo-te afastado, como uma avalanche, tu te precipitarás do quarto ao lado e fingirás vir em seu socorro. Soltarás suas mãos de nervos e veias inchados, devolverás a visão a seus olhos alucinados, recomeçando a lamber suas lágrimas e seu sangue. Como então o arrependimento é verdadeiro. A centelha divina que existe em nós e aparece tão raramente, mostra-se, tarde demais. Como o coração transborda por poder consolar o inocente, a quem se fez mal, adolescente que acabais de sofrer dores cruéis, quem pôde cometer contra vós um crime que não sei como qualificar? Desgraçado que sois, como deveis sofrer? E se vossa mãe soubesse disso, não estaria mais perto da morte, tão abominada pelos culpados, do que eu o estou agora. Ai, que são, pois, o bem e o mal? Serão uma só coisa pela qual testemunhamos com raiva?
nossa impotência e a paixão de alcançar o infinito, mesmo pelos meios mais insensatos? Ou serão duas coisas diferentes? Sim, espero que sejam a mesma coisa, pois senão o que será de mim no juízo? Adolescente, perdoa-me, é aquele que está diante de teu rosto nobre e sangrado quem quebrou teus ossos e dilacerou as carnes que pendem de diversas partes do teu corpo. Terá sido um delírio da minha mente enferma, terá sido um instinto secreto que não depende dos meus raciocínios, igual o da águia dilacerando a presa, que me levou a cometer este crime. E contudo, tanto quanto minha vítima, eu sofria. Adolescente, perdoa-me. Uma vez saídos desta vida passageira, quero que fiquemos entrelaçados pela eternidade, formar um único ser, minha boca colada à tua boca. Mesmo assim, a minha expiação não será completa. Então tu vais me dilacerar, sem nunca te deteres. Faz isso com os dentes e as unhas ao mesmo tempo. Deixarei que o faças, e sofreremos os dois, eu por ser dilacerado, tu por me dilacerares, minha boca colada à tua boca. Ó adolescente de cabelos louros, de olhos tão doces, farás agora o que eu te aconselho? Mesmo contra a tua vontade quero que o faças, e tornará feliz minha consciência. Depois de ter falado assim, ao mesmo tempo terás praticado mal contra um ser humano e serás amado por esse mesmo ser, o que é a maior felicidade que se possa conceber. Mais tarde poderás interná-lo no hospital, pois o entrevado não há mesmo de sobreviver. Vão te chamar de bom, e as coroas de louros e as medalhas de ouro esconderão teus pés descalços, espalhadas sobre o grande túmulo de aspecto envelhecido. Ó tu, cujo nome não quero escrever nesta página, que torna o crime sagrado. Sei que teu perdão foi imenso como o universo, mas eu ainda existo. Fiz um pacto com a prostituição a fim de semear a desordem nas famílias. Lembro-me da noite que precedeu essa perigosa ligação. Vi diante de mim um túmulo. Escutei um vagalume, do tamanho de uma casa, dizer-me: vou iluminar-te, lê a inscrição. Não é de mim que vem esta ordem suprema. Uma vasta luz cor de sangue, a visão da qual meus maxilares bateram e meus braços caíram inertes, derramou-se nos ares até o horizonte. Apoiei-me numa muralha em ruínas, pois ia cair, e li: aqui jaz um adolescente que morreu tuberculoso. Sabeis por quê? Não oreis por ele. Muitos homens não teriam talvez tido tanta coragem quanto eu. Enquanto isso, uma bela mulher nua veio deitar-se a meus pés. Eu a ela com uma cara triste: podes te levantar. Estendi-lhe a mão com que o fratricida degola a irmã. Vagalume a mim: tu pega uma pedra e mata. Por que, digo eu? Ele a mim: toma, cuidado, o mais fraco, porque eu sou o mais forte. Essa se alia com a prostituição. Com lágrimas nos olhos, a raiva no coração, senti nascer em mim uma força desconhecida. Peguei uma grande pedra. Depois de muitos esforços, levantei-a com dificuldade até a altura do peito. Coloquei-a sobre os ombros, com o braço, escalei uma alta montanha até o cume. Dali esmaguei o vagalume. Sua cabeça enterrou-se no chão à profundidade de um homem. A pedra ricocheteou até a altura de 6 igrejas. Foi despencar num lago cujas águas abaixaram por um momento rodopiantes, cavando um imenso cone invertido. A calma voltou à superfície. A luz de sangue não brilhou mais. Ai de mim, exclamou a bela mulher nua. Que fizeste? Eu a ela: prefiro-te a ele, pois tenho piedade dos infelizes. Não é culpa tua se a justiça eterna te criou. Ela a mim: um dia os homens me farão justiça,
Não te digo mais nada. Deixa-me partir para esconder no fundo do mar minha tristeza infinita. Só tu e os monstros horríveis que fervilham nestes negros abismos não me desprezam. Tu és bom, adeus, tu que me amaste. Eu a ela, adeus, mais uma vez. Adeus, eu te amarei sempre. A partir de hoje abandono a virtude. Eis porque, ó povos, quando ouvirdes o vento de inverno gemer sobre o mar e junto às suas margens, ou acima das grandes cidades, que há muito tempo vestiram luto por mim, ou através das frias regiões polares, dizei, não é o Espírito de Deus que passa, é o suspiro agudo da prostituição unido aos gemidos graves do montevideano. Crianças, sou eu quem vos digo. Então, cheios de misericórdia, ajoelhai-vos, e que os homens mais numerosos que piolhos façam demoradas orações. À luz da lua junto ao mar, nos lugares isolados do campo, a gente vê mergulhado em amargas reflexões todas as coisas revestirem formas amarelas, indecisas, fantásticas. A sombra das árvores, ora rápida, ora lentamente, corre, vem, volta, sob diferentes formas, achatando-se, colando-se à terra. Outrora, quando era levado pelas asas da juventude, isso me fazia sonhar. Parecia-me estranho, agora estou habituado. O vento geme através das folhas, suas notas langorosas, e a coruja canta seu grave lamento, que arrepia os cabelos daqueles que o ouvem. Então os cães, enfurecidos, rompem suas correntes, escapam das fazendas distantes e correm no campo, para lá e para cá, enlouquecidos. De repente eles detêm, olham para todos os lados com uma inquietação feroz, olhos de fogo, e assim como os elefantes antes de morrer, lançam no deserto um último olhar ao céu, levantando desesperadamente sua tromba, deixando cair suas orelhas inertes, assim. Também os cães baixam suas orelhas inertes, erguem a cabeça, inflam o pescoço terrível e se põem a uivar. Au! Um de cada vez, seja como uma criança que grita de fome, seja como um gato ferido no ventre sobre um telhado, seja como uma mulher que vai parir, seja como um moribundo atacado pela peste no hospital, seja como uma moça que canta uma área sublime contra as estrelas ao norte, contra as estrelas a leste, contra as estrelas ao sul, contra as estrelas ao oeste, contra a lua, contra as montanhas semelhantes ao longe às rochas gigantescas que jazem na escuridão, contra o ar frio que eles aspiram a plenos pulmões, tornando o interior de sua narina vermelho, ardente, contra o silêncio da noite, contra as corujas, cujo voo oblíquo lhes passe rente ao focinho, levando um rato ou uma rã no bico, alimento vivo, delicioso para seus filhotes, contra as lebres que desaparecem no piscar de olhos, contra o ladrão que foge a galope em seu cavalo depois de ter cometido um crime, contra as serpentes revolvendo as moitas que lhes fazem tremer a pele, ranger os dentes, contra seus próprios uivos que a eles mesmos dão medo, contra os sapos a quem trituram com um golpe seco do maxilar, porque se afastaram do brejo, contra as árvores, cujas folhas suavemente embaladas são outros tantos mistérios que eles não compreendem, que querem descobrir com os seus olhos fixos, inteligentes, contra as aranhas suspensas entre suas longas patas, que sobem nas árvores para fugir, contra os corvos que não encontraram de comer durante o dia, e voltam à guarida com suas asas fatigadas, contra os rochedos do litoral, contra os fogos que surgem nos mastros dos navios invisíveis, contra o rumor surdo das ondas, contra os grandes peixes que, nadando, mostram seu dorso negro, depois mergulham no abismo,
e contra o homem que o torna escravos. Depois do que voltam a percorrer a campina, saltando com as patas sangrentas sobre as valas, os caminhos, os campos, as ervas e as pedras escarpadas. Parecem atacados pela raiva, procurando uma grande lagoa para estancar sua sede. Seus uivos prolongados aterrorizam a natureza. Ai do viajante retardatário! Os cães se lançarão sobre ele, estraçalhando, comendo com sua boca suja de sangue, pois não tem os dentes estragados. Os animais selvagens, não ousando aproximar-se para tomar parte no repasto de carne, fogem a perder de vista, trêmulos. Depois de algumas horas, os cães, esgotados de correr para lá e para cá, quase mortos, a língua de fora, precipitam-se, um contra os outros, sem saber o que fazem, estraçalham-se em 1000 pedaços, com uma rapidez incrível. Não agem assim por crueldade. Um dia, com os olhos vítreos, minha mãe me disse: quando estiveres na cama e ouvires os uivos dos cães no campo, esconde-te debaixo dos cobertores. Não zombes do que eles fazem. Eles têm sede insaciável de infinito, como tu, como eu, como o resto dos humanos, de rosto pálido e comprido. Permito até mesmo que fiques diante da janela para contemplar o espetáculo, que é bastante sublime. Desde então respeito o desejo da morte. Como os cães, também eu sinto a necessidade do infinito. Não posso satisfazer essa necessidade. Sou filho do homem e da mulher, segundo me disseram. Isso me espanta. Acreditava ser mais, afinal de contas, que me importa de onde eu venho? Se a coisa tivesse podido depender da minha vontade, teria desejado ser, antes, o filho da fêmea do tubarão, cuja fome é amiga das tempestades, e do tigre, de crueldade reconhecida, não seria tão mau. Vós que me olhais, afastai-vos de mim, pois meu hálito exala um sopro envenenado. Ninguém viu ainda as rugas verdes da minha testa, nem os ossos salientes do meu rosto magro, semelhante às espinhas de algum grande peixe, ou aos rochedos que cobrem as margens do mar, ou às abruptas montanhas alpestres, as quais percorri muitas vezes, quando tinha na cabeça cabelos de outra cor. E quando rondo as habitações dos homens durante as noites tempestuosas, os olhos ardentes, os cabelos flagelados pelos ventos dos temporais, isolado como uma pedra no meio do caminho, cubro meu rosto murcho com um pedaço de veludo, negro como a fuligem que enche o interior das chaminés. É melhor que os olhos não sejam testemunhas da fealdade que o Ser Supremo, com um sorriso de ódio potente, pôs em mim. Toda manhã, quando o sol se ergue para os outros, espalhando a alegria e o calor salutares em toda a natureza, enquanto nenhum dos meus traços se move, olhando fixamente o espaço cheio de trevas, agachado lá no fundo da minha caverna querida, num desespero que me embriaga como vinho, machuco com as possantes mãos meu peito em farrapos. Contudo, sinto que não estou atacado de raiva. Contudo, sinto que eu não sou o único a sofrer. Contudo, sinto que respiro, como um condenado que experimenta os músculos, refletindo sobre o destino destes, e em breve subirá ao cadafalso, em pé sobre meu leito de palha. Os olhos fechados, viro lentamente o pescoço da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, durante horas inteiras. Não caio morto, de repente. Volta e meia, quando meu pescoço não pode mais continuar girando, no mesmo sentido, e se detém para recomeçar a girar em sentido oposto, olho subitamente o horizonte, através dos raros interstícios deixados pelo mato espesso que recobre a entrada. Nada vejo. Nada, a não ser os campos que dançam em turbilhões com as árvores e com as longas filas de pássaros que atravessam os ares. Isso me turva o sangue e o cérebro. Quem, pois, sobre a cabeça, me golpeia com uma barra de ferro, como um martelo batendo na bigorna? Eu me proponho, sem estar de modo algum comovido, a entoar o canto sério e frio para ires ouvir. Quanto a vós, prestai atenção ao que ele contém e protegei-vos da impressão insuportável que não deixará de provocar,
como a marca de um ferrete em vossas imaginações perturbadas. Não acrediteis que eu esteja a ponto de morrer, pois não sou ainda um esqueleto e a velhice não está colada à minha fronte. Afastemos, por conseguinte, qualquer ideia de comparação com o cisne no momento em que sua existência se esvai, e apenas vede à vossa frente um monstro cujo rosto estou contente de não poder distinguir. Mas ele é ainda menos horrível que sua alma. Contudo, não sou um criminoso. Chega desse assunto. Não faz muito tempo que eu revi o mar e calquei a ponte dos navios, e minhas lembranças estão vivas como se o tivessem deixado ontem. Ficai, todavia, se puderdes, tão calmos quanto eu nesta leitura, que me arrependo já de vos oferecer. E não coreis ao pensamento do que é o coração humano. Ah, dizei, tu cuja alma é inseparável da minha, tu, o mais belo dentre os filhos da mulher, embora ainda adolescente, tu, cujo nome se assemelha ao do maior amigo da juventude de Byron, tu em quem residem, nobremente, como em sua morada natural, por um comum acordo, numa aliança indestrutível, a doce virtude comunicativa e as graças divinas. Porque não estás comigo, teu peito contra o meu peito, sentados os dois em algum rocheiro à beira-mar, para contemplar esse espetáculo que adoro? Velho oceano das ondas de cristal, te assemelhas proporcionalmente àquelas marcas violáceas que se veem nas costas machucadas dos grumetes. És um imenso roxo aplicado sobre o corpo da terra. Gosto dessa comparação. Assim, ao primeiro olhar para ti, um sopro prolongado de tristeza, que se pensaria ser o murmúrio da tua brisa suave, passa deixando indeléveis marcas na alma profundamente abalada. E trazes a lembrança de teus amantes, sem que se tenha sempre consciência disso, os rudes começos do homem, quando ele trava conhecimento com a dor que não os deixa mais. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, tua forma harmoniosamente esférica, que alegra a face grave da geometria, lembra-me até demais os olhinhos do homem, iguais aos do javali pela pequenez e aos dos pássaros da noite pela perfeição circular do contorno. Entretanto, o homem acreditou-se belo em todos os séculos. Quanto a mim, prefiro supor que o homem só acredita em sua beleza por amor próprio, mas que não é belo realmente, e desconfia disso, afinal, porque olha ele o rosto de seu semelhante com tanto desprezo? Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, és o símbolo da identidade, sempre igual a ti mesmo. Não varias de um modo essencial, e se tuas vagas estão furiosas em algum lugar, mais longe, em outra zona, estão na calma mais completa. Não és como o homem que se detém na rua para ver dois bulldogs engalfinhando-se pelo pescoço, mas que não para quando o enterro passa, que de manhã está acessível e à noite de mau humor, que ri hoje e chora amanhã. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, não seria nada impossível que escondesses em teu seio futuras utilidades para o homem. Já lhe deste a baleia? Não deixais facilmente que os olhos ávidos das ciências naturais adivinhem os 1000 segredos de tua íntima organização. És modesto. O homem se vangloria sem cessar, e de ninharias. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, as diferentes espécies de peixes que alimentas não juraram fraternidade entre si. Cada qual vive a sua vida. Os temperamentos e as conformações que variam em cada uma delas explicam de um modo satisfatório o que parece à primeira vista uma anomalia. É assim também com o homem que não tem os mesmos motivos de desculpa. Se um pedaço de terra é ocupado por 30 milhões de seres humanos, esses julgam-se obrigados a não se meterem na vida dos vizinhos, fixados como raízes no pescoço de terra adjacente.
descendo do grande ao pequeno, todo homem vive como um selvagem em seu covil, saindo raramente para visitar seu semelhante, agachado igualmente em outro covil. A grande família universal dos humanos é uma utopia digna da mais medíocre das lógicas. Além disso, do espetáculo de tuas mamas fecundas decorre a noção de ingratidão, pois logo pensamos nesses numerosos pais ingratos com o Criador, a ponto de abandonar o fruto de sua miserável união. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, tua grandeza material só pode ser comparada à medida que se tem de quanta potência ativa foi necessária para engendrar a totalidade da sua massa. É impossível abranger-te com um olhar. Para te contemplar, é preciso que a vista gire num movimento contínuo para os 4 pontos do horizonte, tal como um matemático, para resolver uma equação algébrica, examina separadamente os diversos casos possíveis antes de superar a dificuldade. O homem come substâncias nutritivas e faz outros esforços dignos de melhor sorte para parecer gordo. Enche quanto quiser. Essa adorável rã, fica tranquilo, não se igualará a ti em tamanho. Pelo menos é o que eu acho. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, tuas águas são amargas. Exatamente o mesmo sabor do fel destilado pela crítica sobre as belas artes, sobre as ciências, sobre tudo. Se este tem gênio, fazem-no passar por idiota. Se aquele tem um belo corpo, é um corcunda medonho. Certamente o homem deve sentir com intensidade sua imperfeição, 3/4 da qual só se devem, aliás, a ele próprio, para criticá-la assim. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, os homens, apesar da excelência de seus métodos, ainda não conseguiram, amparados pelos meios de investigação da ciência, medir a profundidade vertiginosa de teus abismos. Tens alguns que as sondas mais longas, mais pesadas, reconheceram inacessíveis. Aos peixes isso lhes é permitido, não aos homens. Muitas vezes eu me perguntei qual coisa era mais fácil de conhecer, a profundeza do oceano ou a profundeza do coração humano. Muitas vezes, com a mão na testa, de pé sobre os navios, enquanto a lua se balançava entre os mastros de um modo irregular, eu me surpreendi fazendo abstrações de tudo que não fosse o objetivo que tentava alcançar, esforçando-me para resolver esse difícil problema. Sim, qual é o mais profundo, o mais impenetrável dos dois, o oceano ou o coração humano? Se 30 anos de experiência da vida podem até certo ponto inclinar a balança para uma ou outra dessas soluções, ser-me-á permitido dizer que, apesar da profundidade do oceano, ele não pode ser equiparado, quanto à comparação sobre essa propriedade, à profundidade do coração humano. Convivi com homens que foram virtuosos. Morriam com 60 anos e todos não deixavam de exclamar: fizeram bem nesta terra, isto é, praticaram a caridade. É só isso. Grande coisa. Todos podem fazer o mesmo. Quem compreenderá por que 2 amantes que se idolatravam na véspera, por uma palavra mal interpretada, afastam-se um para o Oriente e outro para o Ocidente, com os aguilhões do ódio, da vingança, do amor e do remorso, e não voltam a se ver, cada qual envolto em seu orgulho solitário? É um milagre que se renova todo dia e que nem por isso é menos milagroso. Quem compreenderá por que a gente saboreia não somente as desgraças em geral de seus semelhantes, mas também as particulares dos mais caros amigos, mesmo de seu pai e da sua mãe, e nos afligimos com isso ao mesmo tempo? Um exemplo incontestável para fechar a série. O homem diz hipocritamente sim e pensa não. É por isso que os homens confiam tanto uns nos outros e não são egoístas. A psicologia ainda tem que fazer muitos progressos.
Eu te saúdo, velho oceano. Eu te saúdo, velho oceano. És tão poderoso que os homens aprenderam isso a próprias custas. Por mais que empreguem todos os recursos do seu gênio, incapazes de dominar-te, encontraram seu amo. Afirmo que encontraram algo mais forte que eles. Esse algo tem um nome. Esse nome é oceano. O medo que lhes inspirará é tamanho que te respeitam. Apesar disso, fazes valsar suas mais pesadas máquinas com graça, elegância e facilidade. Tu os obrigas a dar saltos atléticos até ao céu e mergulhos admiráveis até o fundo de teus domínios, de fazer inveja um saltimbanco. Bem-aventurados são eles quando não os envolves definitivamente em tuas dobras borbulhantes para irem ver, sem estrada de ferro, em tuas entranhas aquáticas, como vai a saúde dos peixes e, sobretudo, como vai a deles próprios. O homem diz: sou mais inteligente que o oceano. É impossível, mas o homem é para ele mais temível do que ele para o oceano. É o que não é necessário provar. Esse patriarca observador, contemporâneo das primeiras épocas do nosso globo suspenso, sorri de piedade quando assiste aos combates navais das nações. Eis uma centena de leviatãs que saíram das mãos da humanidade. As ordens enfáticas dos superiores, os gritos dos feridos, os tiros de canhão, barulho feito de propósito para aniquilar alguns segundos. O drama acabou. O oceano mandou tudo para o seu ventre. Ah, essa goela é formidável. Como deve ser grande lá embaixo, na direção do desconhecido. Para coroar, enfim, a estúpida comédia, que nem sequer é interessante, vê-se no meio dos ares alguma cegonha, atrasada pelo cansaço, que se põe a gritar sem deter a amplitude do seu voo. Ora, não gostei da piada? Havia lá embaixo uns pontos negros. Fechei os olhos, desapareceram. Eu te saúdo, velho oceano. Velho oceano, ó grande celibatário, quando percorres a solidão solene de teus reinos fleumáticos, orgulhas-te com razão de tua magnificência nativa e dos elogios verdadeiros que me esmero em te fazer, voluptuosamente balouçado pelos brandos eflúvios de tua lentidão majestosa, que é o mais grandioso dentre os atributos com que o soberano poder te acumulou, desenrolas em meio a um sombrio mistério sobre toda a tua superfície sublime. Tuas ondas incomparáveis, com o sentimento calmo de tua potência eterna, seguem-se paralelamente, separadas por curtos intervalos, apenas uma diminui, outra vai ao seu encontro, crescendo, acompanhadas pelo ruído melancólico da espuma que se desfaz, para nos advertir de que tudo é espuma. Assim os seres humanos, essas ondas vivas, morrem um depois do outro de uma maneira monótona, mas sem deixar ruído espumoso algum. O pássaro migratório repousa sobre elas confiante, e se entrega a seus movimentos cheios de uma graça altaneira, até que os ossos de suas asas tenham recobrado seu vigor habitual para continuar a peregrinação aérea. Gostaria que a majestade humana fosse apenas a encarnação do reflexo da tua. É pedir demais. Esse desejo sincero é glorioso para ti. Tua grandeza moral, imagem do infinito, é imensa como a reflexão do filósofo, como as meditações do poeta. És mais belo que a noite. Responde-me, oceano. Queres ser meu irmão? Move-te com ímpeto, mais, ainda mais, se queres que eu te compare à vingança de Deus. Estende tuas garras lívidas, abrindo um caminho sobre teu próprio seio. Isso. Desdobra as tuas ondas medonhas, oceano hediondo, que só eu compreendo, e diante do qual me atiro, prosternados aos teus joelhos. A majestade do homem é falsa, nunca me impressionará. Tu sim. Ah, quando avanças a crista alta e terrível,
rodeado por tuas dobras tortuosas, como por uma corte, magnetizador e feroz, rolando tuas ondas umas sobre as outras, com a consciência do que és quando arrancas das profundezas de teu peito, como que oprimido por um remorso interno que não consigo detectar, esse surto mugido perpétuo que os homens temem tanto. Mesmo quando te contemplam em segurança, trêmulos na praia, vejo então que não me cabe o direito insigne de dizer-me teu igual. Eis porque, diante de tua superioridade, eu te daria todo o meu amor. E ninguém sabe a quantidade de amor que contém minhas aspirações ao belo. Se não me fizesses dolorosamente pensar em meus semelhantes, que formam contigo a mais irônica antítese, o mais burlesco que jamais se viu na criação, não posso te amar. Eu te detesto, porque volto a ti pela milésima vez para teus braços amigos que se entreabrem para acariciar minha fronte ardente, que vê desaparecer a febre ao seu contato? Não conheço o teu destino oculto. Tudo que diz respeito a ti me interessa. Diz-me, pois, se és a morada do príncipe das trevas. Diz-me a mim, oceano, só a mim, para não entristecer os que até hoje conheceram apenas ilusões. E se o sopro de Satã cria as tempestades que levam tuas águas salgadas até as nuvens? Tens que me dizer isso, porque me alegraria saber o inferno tão perto do homem. Quero que esta seja a última estrofe da minha vocação. Por conseguinte, só mais uma vez, quero te saudar e me despedir de ti. Velho oceano das ondas de cristal, meus olhos se encharcam de lágrimas abundantes e não tenho forças para prosseguir, pois sinto chegado o momento de retornar para o meio dos homens, de aspecto brutal, mas coragem. Façamos um grande esforço e cumpramos com o sentimento do dever nosso destino nessa terra. Eu te saúdo, ó grande oceano. Ninguém me verá na hora derradeira. Escrevo isto estando no meu leito de morte, rodeado de padres. Quero morrer embalado pela vaga do mar tempestuoso, ou em pé sobre a montanha, os olhos para o alto, não. Sei que meu aniquilamento será completo. Aliás, não teria perdão a esperar. Quem está abrindo a porta da minha câmara mortuária? Havia ordenado que ninguém entrasse. Quem quer que sejais, afastai-vos. Mas se acreditais perceber qualquer marca de dor ou de temor em meu rosto de hiena, uso essa comparação ainda que a hiena seja mais bela que eu e mais agradável de se ver. Desenganai-vos, que ele se aproxime. Estamos numa noite de inverno, quando os elementos se entrechocam por todos os lados. O homem tem medo, e o adolescente medita algum crime contra um de seus amigos. Se ele é aquilo que fui na juventude. Que o vento cujos sibilos plangentes entristecem a humanidade, desde que o vento, a humanidade, existem, alguns momentos antes da agonia derradeira, me leve sobre os ossos de suas asas, através do mundo, impaciente por minha morte. Desfrutarei ainda em segredo dos exemplos numerosos da maldade humana. Um irmão, sem ver isto, gosta de ver os atos de seus irmãos. A águia, o corvo, o imortal pelicano, o pato selvagem, o grou itinerante, despertos, tiritando de frio, me verão passar à luz dos relâmpagos, espectro horrível e contente. Não saberão o que isso significa. Na terra, a víbora, o olho inchado do sapo, o tigre, o elefante. No mar, a baleia, o tubarão, o peixe-martelo, a informe arraia, o dente da foca polar. Vão se perguntar que derrogação é essa da lei natural. O homem, tremendo, colará a fronte na terra, em meio a seus gemidos.
Sim, eu vos supero a todos por minha crueldade inata, crueldade que não dependeu de mim a pagar. É por isso que vos mostrais diante de mim, nessa prosternação? Ou então é porque me vedes percorrer fenômeno novo, como um cometa apavorante, o ar ensanguentado? Pois caí-me uma chuva de sangue do vasto corpo, igual a uma nuvem escura que o furacão empurra diante de si. Não temei nada, crianças. Não quero vos amaldiçoar. O mal que me fizestes é muito grande, grande demais o mal que vos fiz, para que seja voluntário. O que vos diz respeito, seguistes vosso caminho, eu o meu, iguais os dois, perversos. Necessariamente tivemos que nos encontrar nessa similitude de caráter. O choque resultante nos foi reciprocamente fatal. Então os homens erguerão pouco a pouco a cabeça, recuperando a coragem, para ver quem fala assim, esticando o pescoço, como o caracol. De repente seu rosto ardente, decomposto, exibindo as mais terríveis paixões, vai fazer tal esgar que os lobos terão medo. Eles se erguerão ao mesmo tempo como uma imensa mola. Que imprecações! Que vozes dilaceradas! Reconheceram-me. Eis que os animais da terra se reúnem aos homens, fazem ouvir seus estranhos clamores. Já não há ódio recíproco. Os dois ódios voltaram-se contra o inimigo comum. Eu. Congraçam-se por um desacordo universal. Ventos que me sustentais, erguei-me mais alto. Temo a perfídia. Sim, desapareçamos pouco a pouco de suas vistas. Testemunha, uma vez mais, das consequências das paixões, completamente satisfeito. Afastai este anjo da consolação que me cobre com suas asas azuis. Vai-te, Dazete, que eu morra em paz. Mas infelizmente tudo não passa de uma doença passageira. E é com nojo que me sinto renascer para a vida. O pai lê um livro, o filho escreve e a mãe costura. Uma candeia está posta sobre a mesa. Todos estão de costas voltados para a porta de entrada. A mãe: meu filho, passa-me essa tesoura que está colocada sobre a cadeira. Ela não está ali, mãe. Vai procurá-la no outro quarto. Tu te lembras daquela época, meu Deus do Senhor, em que rezávamos para ter um filho no qual renasceríamos uma segunda vez e que seria o apoio da nossa velhice? O pai: lembro, e Deus nos atendeu. Não podemos nos queixar do que nos coube neste mundo. Bendizemos todo dia a providência por suas mercês. Nosso Edward possui todas as graças de sua mãe e as qualidades viris do pai. O menino: aqui está a tesoura, mãe. Finalmente a encontrei. Retoma seu trabalho. Modoror apresenta-se à porta da casa e contempla durante alguns instantes um quadro que se ofereceu a seus olhos. Que significa esse espetáculo? Há muitas pessoas menos felizes do que estas aí. Que raciocínio fazem para amar a existência? Afasta-se, Moldoror, desse lar tranquilo. Teu lugar não é aqui. Ele se retira, reaparecendo alguns instantes depois. Eu suportar esta injustiça? Se é eficaz o poder que me concederam os espíritos infernais, este menino, antes que a noite termine, deixará de ser. Ele se retira. A mãe: não sei o que está acontecendo, mas sinto as paixões humanas travarem combates no meu coração. Minha alma está inquieta, sem saber por quê. A atmosfera está pesada. O pai: mulher, sinto as mesmas impressões que tu. Receio que nos aconteça alguma desgraça. Tenhamos confiança em Deus. Nele está a suprema esperança. O menino: mal consigo respirar. Minha cabeça dói. A mãe: tu também, filho?
Vou molhar tua fronte e tuas têmporas com vinagre. O menino. Não, mãe. Não, mãe querida. Apoia o corpo no encosto da cadeira, cansado. Algo se revolve em mim que eu não saberia explicar. Agora qualquer coisa me contraria. A mãe. Como tá pálido. O fim desta vigília não chegará sem algum acontecimento funesto nos mergulhe todos os três no lago do desespero. Ouvem-se ao longe gritos prolongados de dor, mais lancinante. A mãe. Meu filho. Ah, mãe. Tenho medo. Dize-me depressa. Se sofres. Não sofro, mãe. Eu não estou dizendo a verdade. Os gritos continuam em intervalos diferentes, enquanto o pai fala. O pai, depois de recobrar-se de seu espanto. São esses gritos que a gente ouve às vezes no silêncio das noites sem estrelas. Embora ouçamos esses gritos, contudo, aquele que os emite não está perto daqui, pois é possível ouvir esses gemidos a 3 léguas de distância, transportados pelo vento de uma cidade a outra. Já tinha me falado muitas vezes desse fenômeno, mas jamais tive a oportunidade de julgar por mim mesmo sua veracidade. Mulher, palavras de desgraça. Se desgraça mais real existe na longa espiral do tempo, é a desgraça daquele que perturba agora o sono de seus semelhantes. Praza ao céu que seu nascimento não seja uma calamidade para os seus pais, que o expulsou de seu seio. Ele vai de região em região, abominado em toda parte. Alguns dizem que foi atacado por uma espécie de loucura original, desde a infância. Outros acreditam saber que ele é de uma crueldade extrema e instintiva, da qual ele próprio se envergonha, e que seus pais, em consequência, morreram de dor. Há ainda quem pretenda que o difamaram com uma alcunha na sua juventude, que ficou inconsolável o resto de sua existência, pois sua dignidade ferida via nisso uma prova flagrante da maldade dos homens, que se mostra nos primeiros anos para aumentar depois. Essa alcunha era o vampiro. Acrescentam que, ao longo dos dias, ao longo das noites, sem trégua nem repouso, pesadelos horríveis fazem-no deitar sangue pela boca e pelas orelhas, e que espectros vêm sentar-se à sua cabeceira e lhe jogam a cara, impelidos contra a vontade por uma força desconhecida, ora com uma voz suave, ora com uma voz semelhante aos rugidos dos combates, com uma persistência implacável. Essa alcunha sempre vivaz, sempre atroz e que só perecerá com o universo. Alguns até afirmaram que o amor o reduziu a esse estado, ou que esses gritos testemunham o arrependimento por algum crime sepultado na noite de seu passado misterioso. Mas o maior número pensa que um incomensurável orgulho o tortura, como outrora a Satã, e que ele pretendia igualar-se a Deus. Meu filho, essas são confidências excepcionais. Lamento tua idade as tenha escutado, e espero que não imites jamais este homem. A mãe. Fala, meu Edward, responde, que não imitarás jamais este homem. O menino. Ó mãe bem-amada, a quem devo a luz, eu te prometo, se a santa promessa de uma criança tem algum valor, jamais imitar esse homem. O pai. Perfeito, meu filho. Deve-se obedecer a sua mãe, seja no que for. A mãe. Não se ouvem mais gemidos. O pai. Mulher, terminaste teu trabalho? Faltam alguns pontos nesta camisa, embora tenhamos prolongado o serão até bem tarde. Eu também não terminei um capítulo que tinha começado. Aproveitemos as últimas claridades da candeia, pois quase não há mais óleo, e completemos cada qual nosso trabalho. O menino. Se Deus nos deixar viver. Uma voz. Anjo radioso, vem comigo. Passearás no prado do amanhecer até a noite. Nunca trabalharás. Meu palácio magnífico é feito de muralhas de prata, colunas de ouro e portas de diamantes.
Irás dormir quando quiseres ao som de uma música celeste, sem fazer tuas orações. Quando, ao amanhecer, o sol mostrar seus raios resplandecentes e a alegria cotovia se elevar a perder de vista nos ares, poderás continuar na cama, até que isso te canse. Caminharás sobre os mais preciosos tapetes. Estarás constantemente envolvido por uma atmosfera composta das essências perfumadas das mais aromáticas flores. O Pai. É hora de repousar o corpo e o espírito. Levanta-te, mãe de família, sobre teus tornozelos musculosos. É justo que teus dedos enrijecidos abandonem a agulha do trabalho exagerado. Os extremos nada têm de bom. A voz. Ah, como tua existência será suave. Eu te darei um anel encantado. Quando gerares o rubi, ficarás invisível como os príncipes nos contos de fadas. O Pai. Repõe tuas armas cotidianas no armário protetor, enquanto de minha parte arrumo as minhas coisas. A voz. Quando o repuseres em sua posição normal, reaparecerás tal como a natureza te criou, ó jovem mágico. Isso porque eu te amo e aspiro a fazer tua felicidade. O menino. Vai-te, seja quem fores, não me agarres pelos ombros. O Pai. Meu filho, não adormeças embalado pelos sonhos da infância. A oração em comum não começou e tuas roupas ainda não estão cuidadosamente postas sobre uma cadeira. De joelhos. Todos se ajoelham. Eterno Criador do Universo, mostras tua bondade inesgotável até nas menores coisas. A voz. Acaso não gostas dos regatos límpidos, onde há milhares de peixinhos vermelhos, azuis e prateados? Tu os apanharás com uma rede tão linda que ela própria os atrairá até ficar repleta. Da superfície verás seixos brilhantes, mais lisos que o mármore. O menino. Mãe, olha estas garras. Desconfio dele, mas minha consciência está calma, pois nada tenho a me reprovar. O Pai. Tu nos vês prosternado a teus pés, esmagados pelo sentimento da tua grandeza. Se algum pensamento de orgulho se insinua em nossa imaginação, nós o rejeitamos imediatamente com a saliva do desdém e dele te fazemos o sacrifício irremissível, a vós. Ali te banharás com meninas que te enlaçarão com seus braços. Uma vez saídos do banho, elas tecerão para ti guirlandas de rosas e de cravos. Elas terão asas transparentes de borboleta e cabelos de um comprimento ondulado que flutuam ao redor da graça de sua fronte. O menino. Ainda que teu palácio fosse mais belo que o cristal, eu não sairia desta casa para te seguir. Creio que é apenas um impostor, já que me falas tão baixinho pelo temor de te fazeres ouvir. Abandonar os pais é uma má ação. Não sou eu que seria filho ingrato. Quanto às tuas meninas, não são tão lindas quanto os olhos da minha mãe. O Pai. Toda a nossa vida se consumiu nos cânticos à tua glória. Assim como fomos até agora, assim seremos, até o momento em que recebermos de ti a ordem de deixar este mundo. A vós. Elas te obedecerão a teu menor sinal e só pensarão em te agradar. Se desejares o pássaro que nunca pousa, elas o trarão para ti. Se desejares o carro de neve que transporta ao sol num piscar de olhos, elas o trarão para ti. O que elas não trariam para ti? Elas iriam trazer até a pandorga do tamanho de uma torre escondida na lua, a cuja cauda estão suspensos por laços de seda de pássaros de toda a espécie. Pense em ti, escuta meus conselhos. O menino. Faz o que quiseres. Não quero interromper a oração para pedir socorro. Ainda que teu corpo se evapore quando quer afastá-lo, saiba que não tenho medo de nada, a não ser de Deus. O Pai. Diante de ti, nada é grande, a não ser a flama exalada por um coração puro.
A voz: pensa no que eu te disse, se não quiseres te arrepender. O Pai: Pai Celestial, conjura as desgraças que podem desabar sobre a nossa família. O menino: então não queres te retirar? Espírito mau. O Pai: conserva esta esposa querida que me consolou em meus desânimos. A voz: já que me recusas, eu te farei chorar e ranger os dentes como um enforcado. O Pai: e este filho amoroso, cujos castos lábios mal se entreabrem para os beijos da outrora da vida. O menino: mãe, ele está me estrangulando. Pai, socorrei-me. Não consigo mais respirar. Vossa bênção. Um grito de ironia imensa eleva-se nos ares. O Pai: seu coração já não bate. E esta aqui morreu ao mesmo tempo que o fruto de suas entranhas, fruto que não reconheço mais, de tão desfigurado, segurando-os um em cada braço. Minha esposa, meu filho. A cena se passa durante o inverno numa região do norte. Mudo horror. Não é verdade, coveiro, que gostarias de conversar comigo? Um cachalote ergue-se pouco a pouco do fundo do mar e mostra sua cabeça acima das águas para ver o navio que passa por essas paragens solitárias. A curiosidade nasceu com o universo. O coveiro: amigo, é-me impossível trocar ideias contigo. Há muito que os doces raios da lua fazem brilhar o mármore dos túmulos. É a hora silenciosa em que mais de um ser humano sonha que vê. Aparecem mulheres acorrentadas, arrastando seus sudários, cobertos de manchas de sangue, como um céu negro de estrelas. Aquele que dorme solta gemidos semelhantes ao de um condenado à morte, até despertar e compreender que a realidade é 3 vezes pior que o sonho. Tenho que terminar de cavar essa cova, com minha pá infatigável, a fim de que esteja pronta amanhã de manhã. Para fazer um trabalho sério, não se devem fazer 2 coisas ao mesmo tempo. Mudo horror. Ele acha que cavar uma cova é um trabalho sério. Achas que cavar uma cova é um trabalho sério? Coveiro. Quando o selvagem pelicano resolve dar seu peito aos filhotes para que o devorem, tendo por testemunha apenas aquele que soube criar tamanho amor a fim de envergonhar os homens, embora o sacrifício seja grande, este ato se compreende. Quando o jovem vê nos braços do amigo uma mulher que idolatrava, pôs-se então a fumar um charuto, não sai de casa e liga-se de uma amizade indissolúvel com a dor. Este ato se compreende. Quando o aluno interno num liceu é governado durante anos, que são séculos, da manhã à noite e da noite até o dia seguinte, por um pária da civilização que não desprega os olhos dele, sente as ondas tumultuosas de um ódio vivaz subirem como uma espessa fumarada ao cérebro que lhe parece a ponto de estourar. Desde o momento em que o jogaram na prisão até aquele já próximo em que sairá livre, uma febre intensa amarela sua face, aproxima suas sobrancelhas, ele afunda os olhos. À noite ele reflete, pois não quer dormir. De dia seu pensamento lança-se por cima das muralhas da morada do embrutecimento, até o momento em que se evade ou que o expulsam, como a um pestífero daquele claustro eterno. Este ato se compreende. Cavar uma cova ultrapassa com frequência as forças da natureza. Como queres tu, estrangeiro, que o enxadão revolva esta terra que primeiro nos alimenta e depois nos dá um leito cômodo ao abrigo do vento de inverno que sopra com fúria nestas frias regiões, quando aquele que segura a enxada com suas trêmulas mãos, depois de ter, durante o dia inteiro, apalpado convulsivamente a face dos antigos vivos que regressam ao seu reino vê, à noite, à sua frente, escrito em letras de fogo sobre cada cruz de madeira, o enunciado do problema assustador que a humanidade ainda não resolveu: a mortalidade ou a imortalidade da alma. Ao Criador do Universo
Sempre lhe conservei meu amor. Mas se depois da morte não devemos mais existir, porque vejo na maior parte das noites cada túmulo se abrir e seus habitantes levantarem suavemente as tampas de chumbo para respirar o ar fresco? Mudoror, interrompe teu trabalho. A emoção consome tuas forças. Tu me pareces fraco como um caniço. Seria uma grande loucura continuares. Sou forte. Tomarei teu lugar. Tu, afasta-te. Tu me darás conselhos, se não o faço bem. O coveiro. Como seus braços são musculosos e como dá gosto vê-lo cavar a terra com tamanha facilidade. Mudoror. Não convém que uma dúvida inútil atormente teu pensamento. Todos estes túmulos disseminados num cemitério, como as flores num prado, comparação à qual falta veracidade, são dignos de ser medidos com o compasso sereno do filósofo. As alucinações perigosas podem vir de dia, mas vêm principalmente à noite. Por consequente, não te espantes com as visões fantásticas que teus olhos parecem distinguir. Durante o dia, quando o espírito está em repouso, interroga a tua consciência. Ela te dirá com segurança que o Deus que criou o homem com uma parcela de sua própria inteligência possui uma bondade sem limites e receberá depois da morte terrestre uma obra-prima em seu seio. Coveiro, por que choras? Por que estas lágrimas, semelhantes às de uma mulher? Lembra-te bem disso. Estamos neste barco desmastreado para sofrer. É um mérito para o homem que Deus o tenha julgado capaz de vencer seus mais graves sofrimentos. Fala, e posto que, de acordo com teus desejos mais caros, não se sofreria mais. Dizem que consistiria então a virtude, ideal que todos se esforçam por alcançar, se é que tua língua é feita como a dos outros homens. O coveiro. Onde estou? Terei mudado de caráter? Sinto um sopro poderoso de consolação aflorar minha fronte serenada, como a brisa da primavera reanima a esperança dos anciãos. Quem é este homem, cuja linguagem sublime diz coisas que o recém-chegado nunca teria pronunciado? Que beleza de música na melodia incomparável de sua voz! Prefiro ouvi-lo falar a ouvir outros cantarem. No entanto, mais observo, mais seu rosto não é franco. A expressão geral de seus traços contrasta singularmente com essas palavras que só o amor de Deus pôde inspirar. Sua testa engelhada por algumas rugas avança um passo designando com o dedo. Está marcada com um estigma indelével. Esse estigma, que o envelheceu antes da idade, é horroroso ou é infamante. Suas rugas devem elas ser encaradas com veneração? Eu ignoro e temo sabê-lo. Embora digo que não pensa, creio, contudo, que tenha razões para agir assim. Incitado pelos restos em farrapos de uma caridade nele destruída, está absorvido em meditações que me são desconhecidas e redobra de atividades num trabalho árduo que não tenho o hábito de executar. O suor molha sua pele, não há por isso. É mais triste que os sentimentos inspirados pela visão de uma criança no berço. Ah, como ele é sombrio! De onde vens? Estrangeiro, permite que te toque e que minhas mãos, que apertam raramente a dos vivos, imponham-se sobre a nobreza do teu corpo. Aconteça o que acontecer, saberei o que me ater. Estes cabelos são os mais belos que toquei em minha vida. Quem teria a audácia de negar que conheço a qualidade dos cabelos? Mudoror. Que queres de mim enquanto cavo uma sepultura? O leão não gosta que o irritem enquanto se sacia. Se não sabes disso, eu te ensino. Vamos, depressa! Leva a cabo o que desejas? O coveiro. Isso que estremece ao meu contato, fazendo-me também estremecer, é carne, não há dúvida. Recua com sinais de pavor. Ele é real. Não estou sonhando. Permanece silencioso por um momento, encarando. Quem és tu, afinal?
Tu que te inclinas para cavar uma sepultura, enquanto, como um preguiçoso que come o pão alheio, eu nada faço? É hora de dormir ou de sacrificar seu repouso à ciência. Em todo caso, ninguém está ausente de sua casa e todos evitam deixar a porta aberta para que ladrões não entrem. Trancam-se em seus quartos o melhor que podem, enquanto as cinzas da velha lareira ainda conseguem aquecer a sala com o resto de calor. Quanto a ti, não te comportas como os outros. Tuas vestes indicam seres um habitante de algum país distante. Modorror. Embora não esteja cansado, é inútil continuar cavando. Agora, despe-me. Depois me colocarás aí dentro. O coveiro. A conversa que ambos mantemos há alguns instantes é tão estranha que não sei o que te responder. Creio que ele está brincando. Modorror. Sim, é verdade. Estava brincando. Não ligues para o que eu disse. Ele desaba. O coveiro segura. O coveiro. O que tens? Modorror. Sim, é verdade. Havia mentido. Estava cansado quando abandonei o enxadão. Foi a primeira vez que eu executei esse trabalho. Não presta mais atenção no que eu disse. O coveiro. Minha opinião torna-se cada vez mais consistente. Trata-se de alguém com sofrimentos espantosos. Que o céu me tire a ideia de interrogá-lo. Prefiro ficar na dúvida. Tamanha piedade ele me inspira. Além disso, não haveria de querer responder. Isso é certo. É sofrer duas vezes, abrir seu coração nesse estado anormal. Modorror. Deixa-me sair desse cemitério. Seguirei meu caminho. O coveiro. Tuas pernas já não te sustentam. Tu te perderias no caminho. Meu dever é oferecer-te um leito grosseiro. Não tenho outro. Confia em mim, pois a hospitalidade jamais exigirá a violação de teus segredos. Modorror. Dazê, dizias a verdade um dia. Eu não te amei, pois nem mesmo sinto gratidão por esse aí. Fanal de Modorror, para onde guias seus passos? O coveiro. Para minha casa. Quer sejas um criminoso que não teve a precaução de lavar sua mão direita com sabão depois de ter cometido seu grave delito, e fácil de reconhecer pela inspeção dessa mão. Ou um irmão que perdeu sua irmã, ou algum monarca deposto fugindo de seus reinos, meu palácio verdadeiramente grandioso é digno de receber-te. Não foi edificado com diamante e pedras preciosas, pois é apenas uma pobre choupana mal construída. Mas essa choupana, célebre, tem um passado histórico, que ela renova, sem cessar. Se pudesse falar, ela te espantaria. A ti, que me pareces não te espantares com nada. Quantas vezes, ao mesmo tempo que ela, vi desfilarem à minha frente os caixões funerários contendo ossos em breve, mais carcomidos que o reverso da minha porta, na qual me apoiava. Meus inumeráveis súditos aumentam a cada dia. Não preciso fazer a intervalos fixos nenhum recenseamento para me dar conta disso. Aqui é como entre os vivos, cada qual paga um imposto proporcional à riqueza do domicílio que escolheu para si. E se algum avarento recusa entregar sua cota, tenho ordens, dirigindo-me à sua pessoa, de fazer como os oficiais de justiça. Não faltam chacais e abutres que desejariam fazer uma boa refeição. Vi colocaram-se em fila sob as bandeiras da morte aquele que foi belo, aquele que, depois da vida, não ficou feio, o homem, a mulher, o mendigo, os filhos de reis, as ilusões da juventude, os esqueletos dos velhos, o gênio, a loucura, a preguiça, seu contrário, aquele que foi falso, aquele que foi verdadeiro, a máscara do orgulhoso, a modéstia do humilde, o vício coroado de flores e a inocência traída. Modorror. Não, por certo, não recuso teu leito, que é digno de mim, até que a aurora venha, que não tardará. Agradeço tua benevolência. Coveiro, é um ato de bravura contemplar as ruínas das cidades, mas é mais belo contemplar as ruínas dos humanos. Modorror. Homem, encontrares um cão morto de barriga para cima, preso numa eclusa,
que o impede de sair. Não vás como os outros, pegar com as mãos os vermes que saem de seu ventre inchado, considerá-los com espanto, abrir um canivete e depois cortar um grande número deles em pedaços, dizendo a ti mesmo que também tu não serás mais do que este cão. Que mistério procuras? Nem eu, nem Bezerra conseguimos encontrar o problema da vida. Toma cuidado, a noite se aproxima. Estás aí desde manhã? Que dirá tua família com tua irmãzinha ao te ver tão tarde chegando? Lava as mãos, retoma o caminho que leva até onde dormes. Quem é este ser ao longe, no horizonte, e que ousa aproximar-se de mim sem medo? Ei-lo avançando pouco a pouco, não à maneira do furacão, e que majestade, mesclada a uma doçura serena. Seu olhar, embora suave, é profundo. Seus cabelos brincam com a brisa e parecem ter vida. Não é meu conhecido. Fixando seus olhos, meu corpo treme. É a primeira vez desde que suguei as secas mamas daquilo que se chama de mãe. Há uma espécie de auréola de luz deslumbrante à sua volta. Quando falou, tudo emudeceu na natureza e senti um grande arrepio. Visto que te agrada vir a mim como que atraído por um ímã, não me oporei. Como é belo, custa-me dizê-lo. Deve ser poderoso, pois tem um aspecto mais do que humano, triste como o universo, belo como o suicídio. Eu te abomino tanto quanto posso, e prefiro ver uma serpente entrelaçada a meu pescoço, desde o começo dos séculos, a ver teus olhos. Como és tu, Daisy? Perdoa, perdoa! Que vens fazer nesta terra onde estão os malditos? Quando desceste do alto por uma ordem superior, com a missão talvez de consolar os homens, tu te abateste sobre a terra com a rapidez dos milhafre, as asas não fatigadas desse longo, magnífico percurso. E eu te vi, como então eu pensava no infinito, ao mesmo tempo em que na minha fraqueza? Mais um que é superior aos da terra, eu me dizia. Isso pela vontade divina. E eu, porque também não? Para o que serve a justiça nos decretos supremos? Como é insensato o Criador! Entretanto, mais forte. Desde que me apareceste, Daisy, recoberto por uma glória que só pertence a Deus, tu me consolaste, em parte, mas minha razão vacilante se abisma ante tanta grandeza. Quem és, afinal? Fica um pouco mais nessa terra. Volta a dobrar tuas brancas asas e não olhes para o alto com pálpebras inquietas. Se partires, partamos juntos. Daisy, Modorror, ouve-me. Observa meu rosto, calmo como um espelho, e creio ter uma inteligência igual à tua. Um dia disseste que eu era o apoio de tua vida. Desde então não desmenti a confiança que me devotaras. Sou apenas um adolescente, mas graças ao próprio contato contigo, tomando apenas o que havia de belo em ti, minha razão cresceu e posso falar-te. Vim a ti para te retirar do abismo. Os que se intitulam teus amigos olham-te consternados toda vez que te encontram pálido e encurvado nos teatros, nas praças públicas, nas igrejas, ou apertando com duas coxas nervosas este cavalo que só galopa durante a noite enquanto carrega seu dono fantasma, envolto num longo manto negro. Abandona esses pensamentos que tornam teu coração vazio como um deserto. São mais ardentes que o fogo. Teu espírito está tão doente que nem o percebes e crês que te encontras em teu estado natural. Cada vez que saem de tua boca palavras insensatas, embora cheias de uma infernal grandeza? Desgraçado, o que disseste desde o dia de teu nascimento? Ó triste resto de uma inteligência imortal que Deus havia criado com tanto amor. Só engendrastes maldições, mais medonhas que a visão de panteras famintas. Eu, quanto a mim, preferiria ter as pálpebras coladas, pernas e braços faltando ao mesmo corpo,
ter assassinado um homem, a ser tu, porque te odeio, porque ter este caráter que me assombra. Com que direito vens a esta terra para lançar no ridículo os que a habitam, destroço apodrecido, agitado pelo ceticismo? Se não te sentes bem aqui, volta para as esferas de onde vens. Um habitante das cidades não deve residir nos lugarejos como estrangeiro. Sabemos que nos espaços existem esferas mais espaçosas que a nossa, e cujos espíritos têm uma inteligência que não podemos sequer conceber. Pois bem, vai-te, retira-te desse solo móvel. Mostra, enfim, tua essência divina que ocultastes até agora. E o mais depressa possível, dirige teu voo ascendente rumo à tua esfera, que não invejamos de modo algum. Orgulhoso que és, pois não consegui reconhecer se és um homem ou mais que um homem. Adeus, portanto, não esperes mais reencontrar Dazê em teu caminho. Morrerás sabendo que não o amaste, porque faço parte dos seres existentes. Se Mudoror não pensa em mim, verás passar pela rua um cortejo que ninguém acompanha. Dirás para ti mesmo: é ele, foste a causa de minha morte. Eu, quanto a mim, parto para a eternidade, a fim de implorar teu perdão. Este primeiro canto termina aqui. Não sejais severos com aquele que ainda não faz mais que experimentar sua lira de som tão estranho. No entanto, se quiserdes ser imparcial, reconhecereis já uma marca forte em meio às imperfeições. Quanto a mim, voltarei ao trabalho, para publicar um segundo canto, num lapso de tempo que não seja muito longo. O fim do século XIX verá seu poeta. Entretanto, de início, não deve ele começar uma obra-prima, mas seguir a lei da natureza. Ele nasceu nas margens americanas, na embocadura do Prata, lá onde dois povos, outrora rivais, agora se esforçam para se superar no progresso material e moral. Buenos Aires, a rainha do sul, e Montevidéu, a faceira, estendem-se mãos amigas através das águas argênteas do grande estuário. Mas a guerra eterna instalou seu império destruidor sobre os campos e ceiva alegremente vítimas numerosas. Adeus, velho, e pensa em mim, se me leste. Tu, jovem, não te desesperes, pois tem um amigo no vampiro, apesar da tua opinião contrária. Contando com o Dazê, terás dois amigos. Fim do primeiro canto.